Olá pessoal, estamos aqui de volta. Pelo jeito a gente vai separar em três partes esse vídeo aqui. São três vídeos diferentes. Olha só, Sandy Angra, né? Então recapitulando, eu tomei um strike por ter postado essa música aqui. Esse vídeo aqui, na verdade, é uma montagem, tá? O cara fez uma montagem aqui, tals, e postou o comecinho um show da Sandy, né? Onde ela tá cantando, beleza? E mais pra frente um pouquinho entra outras imagens e tals. Bom, deixa eu até montar aqui pra não poder rolar Ó, tá vendo? Já tem um trecho aqui de um clipe e tal, mas a música de fundo é aquela música lá. É a música gravada em estúdio, a Black Widow's Web, né? Aí a gente tem aqui mais pra frente também, aqui, ó, aquela moça lá que provavelmente é a que faz o gutural na música, né? E tals. Então a gente vê que o cara tá usando o conteúdo também. Provavelmente não deve ter autorização, né? O cara tem quantos inscritos aqui? Não sei se dá pra ver, mas 608 inscritos e tal. Mas bombou, tá vendo? É a música integral, 154.123 visualizações. O meu tava com umas 370 aproximadamente. Eu não cheguei a ver porque ele tava dando um pouquinho de visualização por dia.